homem, respira o boi, respira o cavalo, para que a gente comece aí a terceira cavalgada. Terceira grande cavalgada. Isso aí. Pessoal também. Pessoal da toda a comissão aqui, a organizadora. Padre Dar. Olha, nós queremos agradecer Padre Darcio, sabemos aí da programação que ele tem no domingo, ter saído pela manhã da primeira missa do domingo, hoje pela manhã, e está indo agora na cidade de Biara. Obrigado, agradecimento especial. Sagrado, ela possa proteger e abençoar todos os vaqueiros, a todos os cowboys, para a terceira grande cavalgada. Conceição se acorda em mais um domingo, e nesse instante, pode ir, Domingos. Nesse instante vamos receber aí, trazendo a imagem, conduzindo a imagem de Nossa Senhora de Aparecida, vereador Vicente Ramos, trazendo aí a imagem da mãe de Aparecida. Fala mais, Domingos. Cavaleiro e damas, agora nesse instante, vereador Luiz Paulino Neto conduz a bandeira do município de Conceição, Camila trazendo a bandeira do Brasil, Naldo e também Ranieri trazendo a bandeira do estado da Paraíba. Os mirim estão vindo aí. Oi. Aí nesse instante nós vamos pedindo agora uma salva de palmas a todos vocês que estão montados, a você que está na rua, tá certo? Alô, Humberto, vereador, bom dia. Cildão, bom dia. Ali, Domingos. Aí a padroeira do Brasil. Abraço a brilhosa polícia do estado da Paraíba, militar Marcos, bom dia. É a mãe de Aparecida abençoando e protegendo Conceição. Aí nesse instante, nós vamos aí abençoando, recebendo a benção, a cavalgada, a terceira grande cavalgada da sua cidade, Conceição. Alô, João de Duca, daqui a pouquinho o Forrozão, do celeiro Campestre Clube. A você do estado do Ceará, sejam bem-vindos. A você de todo o Vale do Piacó, de nossa Paraíba. É, tá aí, tá o pai, tá a filha, né? Conduzindo aí, Vicente Codões aí, a imagem de Nossa Senhora de Aparecida. Tem vaqueiro de Oreb, bonito também está. É neto de Serra Grande, Jota Souza vem pra cá. É amigo de bonito, Maritim também está. E o corpo de Conceição começa a se balançar. Oh, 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 oh. Ei, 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 ei